mais dois. Água toda. Olha o outro aí, ó. Top, hein? Aí, ó. Eu não! Pimentel. Ah, não tem. Pimentel turismo. Pimentel turismo. Não tem nome. Tem B, C, E, G. Ih, não deu pra ver o nome. Sabe o que é? Olha a Tamatina. Não é o campeone, não. É não? Não. Show de bola, hein? Olha. Aí, ele aí, ó. Ah! É o... 17. Caramba, hein? Peguei um bichão aí, Samuel. Olha lá. Show de bola, hein? É o G7. Sentido Uberaba, São Paulo. Tá mantindo aí, ó. Valeu, galerinha. E aviões e ônibus. Guatu. Água Tu. É o Catu. Indo pra Goiânia. Falei! Eu acertei o Express! Como é que é?